Bom, galera, eu vou fazer aqui o vídeo do Mega Drive japonês que está à venda aí, beleza? O console segue em muito bom estado de conservação, praticamente zerado, novinho. Acompanhei o controle de três botões, também original da Sega. Vou mostrar aqui embaixo do aparelho para que vocês vejam o modelo de japonês, né? Tem o número de série, tem tudo direitinho. Controle aqui, lote 1. Segue aqui um joguinho de 2 em 1, que é um Tetris e um jogo de luta. Fonte original. Aqui também, ó, a gente está testando aqui, fonte original. E o cabo, que é um 2 em 1, que é RCA e RF. Beleza? Acompanhei todos os periféricos dele também. Ah, botão de volume aqui, ó, funciona tudo certinho. Bem completo o game, né? Vou testar aqui para vocês verem. Ah, para escolher o game é só apertar o reset. Aí ele vai pular entre um game e outro. Esse daí que começou é o jogo de luta. Vou apertar aqui, ó. Controle funcionando 100%, ó. O start. Os direcionais. Tá funcionando tudo certinho, ó. Aí para trocar de jogo é só apertar aqui o reset. Aí troca para o Tetris. Para direita, para esquerda, para baixo. Então é isso aí, galera. Game funcionando aí 100%. É, aguardo o lance de vocês. Console aí muito novo mesmo, sem nenhum quebradinho. Tem a tampa do Sega CD também, beleza? Então é isso aí. É um vídeo rápido só para mostrar para vocês o funcionamento aí do Mega Drive completinho, beleza? É isso aí. Valeu, fui. Até o próximo vídeo.